quem não conhece a caldeirada de Itapsuma não sabe o que está perdendo, né, governadora? Já provou, não já? Caldeirada de Itapsuma, todo mundo precisa degustar, assim como as belezas e os negócios. E é um prazer enorme, gente, receber todos vocês aqui em nome da IP, nesse novo espaço fabril aqui em Itapsuma, uma fábrica cheia de tecnologia e principalmente cheia de possibilidades, pronta para produzir não só produtos, mas também oportunidades para as pessoas. Excelentíssimo prefeito de Itapsuma, José Tenório Bezerra Filho, e em nome deles aproveito para cumprimentar as demais autoridades. Agradeço ainda a presença dos nossos clientes, Armazém Mateus, Açaí, Atacadão, Aljó Pernambuco, Nordestão, Novo Atacarejo, Rede Compras.
Agradeço mais uma vez a atenção de todos, a presença das autoridades, dos jornalistas, dos convidados, a todos os amigos. E desejo a todos um bom dia, boa semana, um futuro.